Hoje eu estou com as duas máquinas mais vendidas das suas respectivas marcas. Essa daqui é a Genius Plus da Elgin e essa daqui é a Facilita Pro 23 da Singer. Mas o que essas máquinas têm de especial e por que elas são as máquinas mais vendidas e assim, é o que mais aparece aqui na internet? Hoje eu vou fazer um comparativo aqui rápido para te mostrar quais são as diferenças que tem entre essas máquinas aqui e para quem eu recomendo. Então você precisa assistir todas as dicas com bastante atenção para entender para quem é, assim, para quem eu recomendo, se essa daqui é recomendada para você ou essa daqui. Então fica aqui até o final. Se você chegou aqui e não me conhece, meu nome é Viviane Alves, do canal Minha Moda Digital e professora do curso de ajustes e consertos de roupas em parceria com a Maximus Tecidos. Sejam muito bem-vindos e já vamos começar aqui com as dicas mais valiosas para você fazer a sua escolha perfeita. Quase que diariamente eu recebo essa pergunta: Viviane, qual é a melhor máquina, a Facilita Pro 23 ou a Genius Plus? Primeiro de tudo, você precisa ler as especificações que tem no site para entender quais são as funções de cada máquina e vai depender do perfil de cada pessoa. E já vi pessoas comentando comigo que ela tinha uma máquina antiga, uma máquina doméstica. Ambas são máquinas domésticas, eu não falei com vocês, mas ambas, assim, são máquinas muito boas, mas são recomendadas para uso doméstico. E aí eu já vi uma pessoa falando comigo: poxa, eu tinha uma máquina antiga, comprei uma nova e ela é tão ruim quanto a minha antiga. E não é que ela seja ruim, é que ela estava precisando de uma máquina que tivesse mais velocidade. E ela acabou comprando uma máquina que tinha a mesma velocidade. E não é porque uma máquina é nova que ela vai ser mais rápida do que outras máquinas que você já conheça, tá? Por isso que é importante você ler o quê? As especificações técnicas. Por isso que eu vim aqui listar para você entender mais ou menos como que funciona aqui, para você ter essa informação quando for comprar. Inclusive, antes de fazer o comparativo aqui entre elas, eu vou deixar link aqui embaixo na descrição do vídeo para você acessar e ver mais informações, tá? E é importante você colocar no carrinho, é uma dica extra que eu deixo para você. Você vai entrar no site, você vai fazer o seu login lá e você já vai acrescentar no carrinho, porque quando surgem promoções, o site sempre te avisa, ele vai te enviar uma notificação. E às vezes nesse site os preços estão até melhores do que no próprio site, que você pode verificar lá para fazer o comparativo, e é a própria empresa que faz a entrega de uma forma assim bem segura, e é um site que eu recomendo e é super confiável. E aí, primeiro de tudo, o que pouquíssimas pessoas falam é que você vai ver lá que a diferença de preço é bem grande. Uma, essa daqui, a Genius Plus, ela custa em média 800, 800 e pouco, tá? E essa daqui, ela custa em média R$1.300 para mais. Então, você vai ver que a diferença, ela é bem grande. E é por isso que muitas pessoas às vezes falam assim: tá, mas qual é a diferença? Qual é a melhor máquina? Elas são de categoria diferente. O que significa isso? A Singer Facilita Pro vai atender um público específico. A Genius Plus também vai atender um público específico. Vamos começar falando de velocidade. A Genius, ela tem 700 pontos por minuto. No caso, ela faz até 700 pontos por minuto. E a Facilita Pro, ela faz até 1.100 pontos por minuto. Ela é bem rápida, bem ágil. Para você que está procurando uma máquina que te entregue um pouco mais de produção, claro que eu te recomendo essa daqui. Mas é aquilo, se você precisa assim de uma máquina para fazer grandes quantidades, grandes produções, aí você já teria que ir para o próximo nível, que é uma máquina industrial. Mas aqui eu estou falando somente das máquinas domésticas. E qual a diferença de potência entre elas? A Genius tem 70 watts de potência, a Facilita Pro tem 90 watts de potência. Isso significa o quê? Que a Facilita, ela tem um pouco mais de potência, ela é uma máquina mais robusta e ela vai te entregar assim uma costura mais... você vai poder costurar muito mais tipos de tecidos, até tecidos mais pesados, que ela vai aguentar e não vai travar. E o próximo item é a quantidade de pontos que cada uma faz. A Genius tem 31 pontos e a Facilita Pro 23 tem 23 pontos. Sendo que o valor dela, no caso a 32, ela tem um valor muito mais alto. Esse valor que eu te falei é da Facilita Pro 23, tá? Então tem essa diferença de pontos. A Genius tem muito mais pontos. Entre eles tem um ponto, ambas têm ponto reto, ponto zigue-zague e pontos decorativos. A Genius ganha, assim, em mais quantidade de pontos decorativos. E sobre a base de metal, essa daqui, ela tem uma base aqui de metal, essa aqui não tem, já é um plástico, tá vendo? Então
Isso faz com que a máquina ela venha a ser mais resistente. E sobre a casinha de botão? Ambas fazem casinha de botão perfeitamente. A diferença é que a Facilita Pro ela faz a casa de botão em um passo só. E a Genius Plus ela faz em 4 passos, mas ambas fazem também a casinha perfeitamente. E uma outra pergunta que eu sempre recebo: essas máquinas, elas costuram jeans? Sim, ambas costuram jeans, sendo que assim, uma ela vai aguentar muito mais do que a outra. A Genius Plus, ela até costura jeans, tanto que dentro do meu curso de ajustes e consertos, eu usei as duas máquinas. Tem aulas ensinando aqui na Genius Plus e tem aulas ensinando na Facilita Pro. A Genius, ela me deixou na mão em alguns momentos, não é nem que me deixou na mão, ela travou. Quando eu fui fazer aquela costura mais pesada, ela não aguentou porque eu tinha que ter um pouco mais de cuidado e não fazer muitas camadas grossas. Então assim, se você quer se especializar em conserto de roupas, você vai fazer costuras mais pesadas, como couro, por exemplo, bolsas e acessórios, a Genius Plus ela vai aguentar muito mais. E aí você quer fazer assim costuras mais finas, tecidos mais leves, a Genius Plus vai te atender perfeitamente. Então assim, eu gravei um curso completíssimo, fazendo vários tipos de consertos, usei essa daqui, ela me atendeu, porém eu tive que costurar um pouco mais devagar para que ela conseguisse dar conta ali do conserto que eu estava fazendo. Enquanto a Facilita Pro eu consigo costurar bem rápido e não me dá problema, é só fazer ali a troca da agulha corretamente. E o que eu quero que você entenda é que ambas são máquinas muito boas, mas depende do perfil de cada pessoa. O que você está querendo fazer na costura, o quanto você pode investir, porque como eu falei, tem uma diferença de preço muito grande. E é óbvio que vai ter uma diferença também em questão de quê? Da estrutura da máquina, da velocidade, da potência dela. Uma observação muito importante, muitas pessoas me perguntam assim, tá, mas qual é melhor, 110 volts ou 220 volts? Isso não interfere na qualidade da máquina, o que vai interferir é o quê? É a sua casa. Você precisa ver qual é a voltagem da sua casa para comprar a máquina certa ali para não ter problemas, tá? Lembrando que ambas não são bivolts, tem máquinas que sim, são bivolts e aí você não precisa se preocupar com isso, mas é só você verificar e quando for comprar, clica lá certinho, tá? Para você não fazer nada errado. E mais algumas informações que você vai encontrar nas duas máquinas. Ambas têm o braço livre, então você consegue retirar para fazer ali costuras tubulares, bainhas também. Tem ajuste na pressão do calcador para você ajustar e costurar alguns tipos de tecidos diferenciados. Tem também o ajuste ali de tamanho e largura do ponto. E ambas você consegue fazer essas configurações. E por que que eu estou fazendo uma comparação com esses dois modelos? Porque são as máquinas que eu tenho aqui, tá? Não adianta vocês me pedirem aqui nos comentários para eu fazer um comparativo com outros modelos, porque eu não tenho todos os modelos, eu não conheço todas as máquinas, por isso que eu fiz somente com essas duas aqui. Mas assim, se você ficar atenta ou atento a todas as dicas que eu te dei aqui, você vai conseguir sim fazer um comparativo, porque às vezes você já está aí namorando algum modelo específico de máquina de costura e eu te recomendo a ir lá ler as especificações técnicas. Como eu já te passei, anota, gente, as dicas que eu te passei, e aí vai ser legal, porque quando você for fazer a sua compra, mesmo que não seja um desses dois modelos, você vai conseguir comparar. Deixa eu ver aqui a potência que ela tem, pontos por minuto, qual a diferença de preço e tudo mais. Inclusive aqui, lembrando para vocês que tem link aqui abaixo na descrição do vídeo e fixado no primeiro comentário, que é o site que eu recomendo e é um site que sempre tem preços bem legais. Os preços são bem menores do que no próprio site mesmo, um exemplo lá da Singer, que eu sempre verifico lá e está sempre mais barato. E a dica que vocês não podem esquecer também é: já adiciona lá no carrinho, porque o próprio site vai te notificar quando o preço diminuir. E aí você pode falar assim para mim: poxa, mas eu não tenho condições de comprar minha máquina agora. É um sonho que eu tenho, mas eu não sei nem quando que eu vou conseguir realizar. Já vai mentalizando. Já se prepara como se você fosse comprar mesmo. Assistiu, você agora já tem certeza qual máquina você quer? Você vai lá no site, você vai fazer assim como se fosse um compromisso com o seu eu do futuro, tá? Você vai lá e você vai falar assim: eu vou comprar essa máquina que eu vou conseguir conquistar o meu sonho. E aí você já vai trabalhar o seu merecimento, porque você foi lá, você adicionou no carrinho. E aí amanhã, quando você começar a trabalhar, você já vai pensar assim: eu tenho um compromisso, eu quero comprar minha máquina. Você vai começar a economizar dinheiro pensando nisso, em realizar o seu sonho de ter a sua máquina de costura. E é claro que assim, as dicas que eu te dei são dicas muito rápidas, mas tem review
review aqui no meu canal de ambas as máquinas. Tem até uma playlist somente mostrando outros modelos também de máquina de costura. O link está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Você vai clicar para estudar um pouquinho mais, porque é um investimento que você vai fazer por anos, vai durar anos, aí vai te acompanhar por muito tempo. E aí vale a pena você separar um tempinho para você estudar. Assista o review todo dessa máquina aqui, depois você assiste dessa daqui, e aí você vai tirar suas próprias conclusões. E claro que eu quero saber aqui nos comentários, você já tem uma máquina de costura? Me fala qual o modelo da sua máquina, me fala também de onde você está falando. Eu estou aqui no Paraná e eu amo quando vocês comentam aqui os estados, as cidades que vocês são, que eu ia também fora do país, né? Que eu tenho várias pessoas que me seguem, que me acompanham aqui, que também são de fora. E aqui do lado vai aparecer um vídeo recomendado que o YouTube ele vai separar especialmente para você. E aí eu te convido a continuar assistindo os vídeos aqui do canal e eu te espero na próxima. Tchau, tchau!